Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo, e no vídeo de hoje eu vou responder três perguntas que a gente recebeu na última semana e que são muito pertinentes sobre esse mundo do marketing digital, cursos e tudo mais. Então vamos lá para a primeira pergunta. E a pessoa pergunta se ela pode vender o conhecimento dela através de curso, ou seja, eu tenho conhecimento sobre alguma coisa, será que eu posso pegar isso e vender? Transformar num curso? Essa foi a pergunta da pessoa. E a resposta é sim, mas como um bom sim, sempre tem um porém e algumas coisas para você analisar. A primeira coisa que você precisa entender é o porquê de você estar montando esse curso. É uma ideia que vai resolver alguma dor, resolver algum problema das pessoas? É um produto que vai gerar desejo, vai gerar transformação? Ou é apenas uma ideia que surgiu e você não tem certeza se as pessoas vão ou não gostar daquilo? Dentro do mundo digital, quem é que dita as regras, na verdade, são a nossa audiência, são as pessoas que nos seguem, são as pessoas que acompanham o nosso trabalho e que têm dores, têm dúvidas, têm problemas que gostariam de ser resolvidos. Então a primeira coisa que você deve fazer aí é criar uma audiência. Mas como que eu crio audiência, Patrick? Então, hoje nós temos várias formas de você criar audiência, seja através de um canal no YouTube, seja através de uma página no Facebook, ou um perfil no Instagram, ou até mesmo um blog. A questão é, você tem que escolher aí qual é que é a melhor rede social que você se dá bem, que você gosta e tudo mais, e começa a criar conteúdo, começa a ajudar as pessoas, começa a falar sobre esse tema, esse assunto que você gosta. Com o tempo, você vai ver que essas pessoas vão te mandar dúvidas, vão mandar perguntas, vão expor um pouco mais as dores, os problemas, ou até mesmo os desejos, e quando você tiver essa base de conhecimento, essa base de dados que a gente chama, né? Essas respostas das pessoas e tudo mais, você pensa, para e cria algum produto para solucionar esses problemas. E agora eu quero dar um exemplo para você entender. Então, a Kátia sempre trabalhou nessa área dos terapeutas holísticos, de ajudar terapeutas e tudo mais. Só que o que aconteceu? No ano de 2020, meio que o mercado mudou por conta da pandemia e tudo mais, e muitos terapeutas e outras pessoas da área da saúde, área da terapia holística, essas áreas de autoconhecimento, desenvolvimento pessoal, queriam começar a trabalhar com cursos, ou seja, desenvolver cursos, trabalhar de casa, ter mais tempo com a família. E foi por isso que a Kátia me convidou e falou, Patrick, por que a gente não faz alguma imersão, alguma coisa que possa ajudar essas pessoas a botar o seu curso no ar e também ter essa possibilidade de renda, de levar sua mensagem para mais pessoas. E aí que surgiu a imersão digital com propósito que a gente vai fazer agora dia 15 a dia 18 de março. Então se já tiver o link na descrição, você já pode se cadastrar, ou se não, aguarda um pouquinho aí que logo a gente vai soltar esse link. E lá a gente vai falar mais sobre esses temas todos. E se você não quiser perder, de fato, é só você se inscrever, porque vão ser 4 aulas 8 horas da noite aqui no canal da Kátia, né? Então não tem erro, é só você se inscrever aí. E essa ideia, esse projeto, não seria possível se a gente não tivesse ouvindo as pessoas. Então, tem terapeutas que querem resolver no online? A Kátia e eu conseguimos ajudar essas pessoas? Sim, beleza, então cria um curso. Porque nós já erramos muito em criar cursos que a gente achava que as pessoas iam gostar, ou ideias maravilhosas que a gente tinha na cabeça, mas quando a gente botou em ação, não deram certo, não venderam, ou o povo não queria. Então, por isso, a gente precisa ouvir a nossa audiência para realmente ter um curso assertivo. Né? Um método que vai fazer a diferença e que vai se perpetuar aí no mundo online. E já aqui na segunda pergunta, olha, eu vejo um monte de gente usando persuasão para vender online. É preciso fazer isso para vender? E essa pergunta é muito boa, porque acho que você nunca parou para perceber que tudo que você compra e consome, existe persuasão por trás. E não necessariamente é algo ruim. Eu vou te fazer algumas perguntas. Por que você usa o sabão que você usa? Por que você usa o shampoo, o sabonete, o detergente que você usa? Essa marca aí que eu sei que você sabe que você usa, você tem uma marca preferida, algum refrigerante preferido. Por que você tem isso? Porque essas pessoas utilizam de notícias, utilizam de persuasão, utilizam de campanhas publicitárias, utilizam do marketing para fazer com que você consuma esse conteúdo. Agora nós temos algumas diferenças, porque no mundo digital é muito fácil alguém vir falar para ti, compre o curso X e fature 10 mil por mês, venda receita de não sei o que e fature 1 milhão por mês. Tem muito disso sim, mas também tem muito disso em todas as outras áreas da nossa vida. Cabe a nós olharmos quem são essas pessoas, olharmos os frutos dessas pessoas que estão vendendo esses cursos, que estão fazendo isso e tomar uma decisão consciente. Um sabonete que diz que mata 99,9% das bactérias, ele não pode utilizar isso se o produto realmente não matasse 99,9% das bactérias. E eles usam uma coisa que seja boa do produto dele, né? Uma transformação, algo que o produto dele faz para utilizar como marketing e persuadir você a comprar. Então a ideia não é você usar persuasão no sentido de o meu curso é o melhor do mundo, o meu curso resolve todos os problemas. É uma questão de você realmente identificar o que, que o meu produto resolve, o que, que o meu conteúdo vai resolver e você vai mostrar para a pessoa. Cabe a ela decidir se ela vai comprar de ti ou não. Cabe a você escolher essas coisas. Se você tá ali produzindo teu conteúdo, tá fazendo algo certinho, que você acredita, que você sabe que ajuda as pessoas, por que você
você vai ter medo de vender? E a persuasão que as pessoas dizem não é ludibriar as pessoas e falar e enganar e tudo mais. A persuasão que a gente usa, que todas as pessoas usam, são simplesmente para fazer você ver o melhor, o potencial daquele produto, aquilo que aquele produto pode causar na sua vida ou resolver aquele seu problema. Então, se você utilizar a persuasão da maneira certa, não tem por que não usar. E cabe a você, como eu já falei, a olhar para esse montarel de pessoas que estão vendendo um monte de coisa todo santo dia, investigar a vida dessa pessoa, investigar os frutos dessa pessoa e ver, pô, essa pessoa tá falando isso de verdade porque isso realmente acontece ou ela tá só usando um método aí para tentar vender alguma coisa. Eu vou repetir de novo, cabe a você analisar a pessoa que você tá assistindo, analisar esses anúncios e decidir se você deve ou não comprar. E a mesma coisa com o seu produto, se você tá realmente comprometido e, cara, isso aqui faz sentido, isso aqui melhora a vida da pessoa, você deve querer vender, porque você vai estar ajudando muito mais pessoas, você não vai estar vendendo qualquer porcaria aí não. E a terceira pergunta é, eu preciso investir alto para começar no mundo online? E a resposta rápida que eu posso te dar é não, mas olha bem o que eu vou te falar. Sempre que você for pensar em montar um curso online, em montar um negócio digital, você está falando de uma empresa. E agora eu te pergunto, quantas empresas fisicamente conseguem abrir sem um mínimo de investimento? Qualquer franquia hoje que você for abrir, você não vai investir menos de 100 mil reais. Por que que seria diferente? Ou qual é o problema de você investir um pouquinho no seu negócio digital, que é algo que vai impactar muito mais pessoas, que vai te proporcionar viver de qualquer lugar, que vai te proporcionar a viver aquilo que você quer? A questão é, você consegue começar no mercado digital sem investir nenhum centavo? Vai ser mais difícil, as ferramentas talvez não vão ser tão boas, você vai bater muita cabeça no início? Você vai, mas o investimento que você tem que fazer no online é ínfimo comparado a qualquer outro tipo de negócio. Hoje você precisa ali de um domínio para você botar o seu site, que é algo de 30, 40 reais por ano, uma hospedagem para você fazer uma página, que é tipo algo de 200 reais por ano. E assim, tem gente que não usa nada disso, usa apenas o Instagram e consegue levar sua mensagem, produzir o seu curso para muitas pessoas. Cabe a você decidir como é que você vai querer montar o seu produto, as ferramentas que você vai usar. Então, como eu te falei, você consegue começar no digital sem investir basicamente nada, usando ferramenta gratuita, como a própria Hotmart não te cobra nada para você botar o seu curso lá, ela só vai cobrar uma comissão pelas suas vendas, ou seja, ela tá lá fazendo o trabalho dela e quando você vender algo, ela vai te tomar uma porcentagem bem baixa. Você tem um Instagram que não te cobra nada, você tem um YouTube que não te cobra nada para você utilizar a plataforma, que você pode criar audiência, o próprio Hotmart, você pode montar uma página de vendas lá. Então assim, você tem forma de fazer tudo 100% gratuito. Agora, o que vai quebrar aí a sua cabeça é se você não tiver um direcionamento, se você não tiver pessoas que entendem disso para te ajudar. Então é bem provável que o seu primeiro investimento nisso vai ser através de um curso, vai ser através de alguma mentoria, algumas pessoas que vão te ajudar a estruturar o seu negócio. É muito provável que comece assim, mas cabe a você decidir, como eu já falei até aqui. E pessoal, eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, clica aqui no gostei e deixa um comentário para saber se a gente está indo no caminho certo. Deixa suas dúvidas sobre o mundo online para a gente produzir mais conteúdo. E eu te vejo aqui no próximo vídeo.